Olha só essa corrente de Lagarta venenosa. lagartinha aqui, Só que é venenosa, não ó. Ó. pode encostar. É venenosa ela? É. Não, olha só. Uma corrente de lagartas. Ó. Uma grudadinha atrás da outra. Aqui, essas aqui já fugiram um pouco do. Né, Beca? E se ela pular, Beca? Eu vou sair gritando. Olha só o tamanho da corrente. Olha o tanto de lagarta aqui, pessoal. Lagatinha. Aqui tem mais, ó. E vai até ali. E vai até ali, né? E ainda tem muito espalhado por aqui e É, nas já é a árvores. segunda vez, né? No ano passado também, elas estavam aqui nessa árvore aqui, ó. Descendo ali. E agora elas estão aqui. Acho que daqui não passa não, Rebeca. Tu acha que elas passam daqui? Que nojo! Isso aqui com farinha, hein? Que nojo, Uma pai! farinhazinha, né? Tem uma ali na escada também. Agora nós vamos varrer aqui uma lagartinha e colocar no Ai, pote. que nojo! Olha isso! Um monte de lagarta. Ó. Um pouco aqui dentro. A gente vai fazer uma sopa de lagarta. Ai, que nojo. Quem já comeu sopa de lagarta? Vou fazer uma sopinha aqui. Gente, olha isso. Que nojo. Tem lá embaixo também. Então, está aqui várias lagartas. Nós vamos fazer uma sopinha agora. Ai, que nojo! Você pegou até um caracol ali. Coitado do caracol, tá sendo Tem uma aqui comido. solta.